A mais completa loja de materiais elétricos de Goiânia. Amplo estoque, atendimento personalizado, montagem de quadros e painéis industriais e automação. Brasil Materiais Elétricos e Iluminação. Avenida Castelo Branco, número 1200, setor Coimbra, Goiânia. Para sair daqui e chegar até a sua mesa, o Feijão Barão passa por um longo processo. Começa pela análise laboratorial, segue para limpeza, separação, polimento e padronização por tamanho e peso, além da exclusiva dupla seleção eletrônica. E finalmente é empacotado. Tudo isso sem contato manual. Tá servido? Feijão Barão, o melhor feijão. Cavel Peças e Equipamentos Hidráulicos, especializada em peças hidráulicas, tais como tomadas de forças, cilindros e kits hidráulicos para caminhões e implementos de todas as marcas e modelos. E também, representante autorizado, IVA do Brasil, em guindastes articulados para qualquer tipo de trabalho, do leve ao mais pesado. A drogaria mais completa do Centro-Oeste está mais perto de você. Drogaria MedCommerce Delivery, 0800-642-8090. Parceria com os melhores laboratórios farmacêuticos do mundo. Parcelamento sem juros no cheque cartão. Entregamos o seu medicamento onde você estiver. Estamos prontos para servir você. Drogaria MedCommerce Delivery, Avenida Castelo Branco, 945, setor Coimbra, Goiânia. Telefone 3226-6940. Este é o segundo jogo da final sub-18, já que o Goiás venceu a primeira partida no Oba, debaixo de uma forte chuva. E começa o jogo, muita disposição dos futuros craques. Mas só aos 20 minutos, o Vila chega e quase marca. Mas precisa vencer a partida por uma diferença de 3 gols para ser campeão. Aos 22... André Júnior abre o marcador para o Goiás. Agora, Goiás 1, Vila Nova 0. Aos 35, André Júnior lança e coloca a bola nos pés de Ian. Aí, meu amigo, não tem jeito. Agora, Goiás 2, Vila Nova 0. Aos 44, o goleiro do Goiás faz essa belíssima defesa. E ficou assim no primeiro tempo. Goiás 2, Vila Nova 0. Já estamos no segundo tempo. E um jogo muito bom. Ian marca para o Goiás de novo. E logo, o Goiás amplia. Agora, Goiás 4, Vila Nova 0 pelo sub-18. E ficou assim, o título ficou para o Goiás. Pela Taça Mané Garrincha 2013 e a comemoração dos jogadores. Graças a Deus, nosso time jogou muito bem, conseguimos imprimir o ritmo que a gente vinha sempre trabalhando. Desde o começo do ano a gente vem batalhando, vem lutando por esse título. Graças a Deus a gente conseguiu imprimir nosso ritmo, fazer os resultados. A gente chegou aqui muito bem, chegamos confiantes. E a gente só tem a agradecer esse grupo maravilhoso que a gente tem. É um grupo muito vitorioso, é um grupo que nos uniu e aqui pra mim é uma família. Todos estão de parabéns, eu só quero agradecer isso a todos.
A drogaria mais completa do Centro-Oeste está mais perto de você. Drogaria Med Commerce Delivery, 0800-642-8090. Parceria com os melhores laboratórios farmacêuticos do mundo. Parcelamento sem juros no cheque cartão. Entregamos o seu medicamento onde você estiver. Estamos prontos para servir você. Drogaria Med Commerce Delivery, Avenida Castelo Branco, 945, Setor Coimbra, Goiânia. Telefone 3226-6940. Para sair daqui e chegar até a sua mesa, o Feijão Barão passa por um longo processo. Começa pela análise laboratorial, segue para limpeza, separação, polimento e padronização por tamanho e peso, além da exclusiva dupla seleção eletrônica. E finalmente é empacotado. Tudo isso sem contato manual. Tá servido? Feijão Barão, o melhor feijão. Cavel Peças e Equipamentos Hidráulicos, especializada em peças hidráulicas, tais como tomadas de forças, cilindros e kits hidráulicos para caminhões e implementos de todas as marcas e modelos. E também, representante autorizado, IVA do Brasil, em guindastes articulados para qualquer tipo de trabalho, do leve ao mais pesado. A mais completa loja de materiais elétricos de Goiânia. Amplo estoque, atendimento personalizado, montagem de quadros e painéis industriais e automação. Brasil Materiais Elétricos e Iluminação. Avenida Castelo Branco, número 1200, Setor Coimbra, Goiânia. Também na Serrinha, este jogo é do Sub-17, também Goiás e Vila Nova. Já que o Vila venceu a primeira partida por 2-0 no Onésio Brasileiro Alvarenga. Em um jogo muito disputado, o Goiás tentando marcar e joga para cima. Mas só aos 48, o Goiás marca. Para Goiás 1. Vila Nova 0. Mas ainda esse resultado dá o título para o Vila Nova. Mas já estamos no segundo tempo. E o Goiás tenta, mas não consegue. E o Vila Nova melhor, administrando o resultado. E ficou assim na Serrinha. Goiás 1, Vila Nova 0. Com esse resultado, o Vila é campeão 2013, Sub-17. Você não é mais a mesma pessoa que uma hora atrás. A vida é uma constante transformação e o lugar onde você vive deve acompanhar seu ritmo. Deixe seus olhos passear pelo que é bonito. Acompanhar a simplicidade de uma linha. Imaginar o todo no detalhe. O presente é feito de passado. O futuro é melhor quando construído por uma história. Qual é a sua? Conheça a nova loja Bom Tempo, Rua 13, esquina com a Rua 30, Setor Marista. Fone 3215-8150. Bom Tempo, reflete você. Para sair daqui e chegar até a sua mesa, o Feijão Barão passa por um longo processo. Começa pela análise laboratorial, segue para limpeza, separação, polimento e padronização por tamanho e peso, além da exclusiva dupla seleção eletrônica. E finalmente é empacotado. Tudo isso sem contato manual. Tá servido? Feijão Barão, o melhor feijão. Calaça, a maior indústria náutica do Centro-Oeste. Carretas, barcos, lanchas e acessórios.
Revenda autorizada dos motores de polpa Tohatsu. A Calaça fabrica barcos de grande porte para diversas aplicações. E as mais lindas e esportivas lanchas Havaí em alumínio. A sua borda super alta dá total segurança. 10 anos de garantia. Calaça Náutica. 3296-8283. No Kartódromo Ayrton Senna, em Brasília, esta é a Copa Guará de kart. Essa categoria é a Júnior Menor. E quem pula na frente é Yuri, kart número 8. Seguido de Antônio Beck, 117, e Lucas Okada. Mas Lucas Okada dá uma errada e sai. Rapidamente ele vem buscando posições. Mas lá no finalzinho, Lucas Okada dá um toque em Antônio Beck. E tira ele da prova. E quem vence a corrida da Júnior Menor é Yuri, número 8. Você não é mais a mesma pessoa que uma hora atrás. A vida é uma constante transformação e o lugar onde você vive deve acompanhar seu ritmo. Deixe seus olhos passear pelo que é bonito. Acompanhar a simplicidade de uma linha. Imaginar o todo no detalhe. O presente é feito de passado. O futuro é melhor quando construído por uma história. Qual é a sua? Conheça a nova loja Bom Tempo. Rua 13, esquina com a Rua 30, Setor Marista. Fone 3215-8150. Bom Tempo. Reflete você. Para sair daqui e chegar até a sua mesa, o Feijão Barão passa por um longo processo. Começa pela análise laboratorial, segue para limpeza, separação, polimento e padronização por tamanho e peso, além da exclusiva dupla seleção eletrônica. E finalmente é empacotado. Tudo isso sem contato manual. Tá servido? Feijão Barão, o melhor feijão. Calaça, a maior indústria náutica do Centro-Oeste. Carretas, barcos, lanchas e acessórios. Revenda autorizada dos motores de polpa Tohatsu. A Calaça fabrica barcos de grande porte para diversas aplicações. E as mais lindas e esportivas lanchas Havaí em alumínio. A sua borda super alta dá total segurança. 10 anos de garantia. Calaça Náutica. 3296-8283. Esta é a prova da categoria F400 da Copa Guará de kart. E quem sai na frente são os goianos. O primeiro colocado, José Pereira. Segundo, de Marco Antônio, Ossapeca. Uma corrida disputadíssima debaixo de um sol. E a primeira prova, quem vence é José Pereira. Na segunda bateria, com o vídeo invertido, logo o Danielzinho provoca um acidente, não deixa passar e todo mundo se enrosca.
fogo, o Pet sai andando sozinho. Veja que engraçado. Aí tem que começar tudo de novo. E começa a corrida de novo. E quem vence a segunda prova da F400 foi o brasiliense, seguido de Marco Antônio e José Pereira III.